Pessoal, estou aqui com o presidente Jair Bolsonaro mais uma vez, todos vocês anapolinos que nos acompanham, com o deputado Major Vitor Hugo, nosso líder, pessoa que tem cuidado da nossa cidade. Primeiro, agradecer ao deputado e ao presidente por tudo que tem feito pela nossa cidade. Retomada da Ferrovia Norte-Sul. No dia 4, o presidente vai estar na cidade de Posse e vai fazer um grande anúncio para a cidade de Anápolis, que o nosso ministro Tarcísio está providenciando, que é a implantação do Centro de Desenvolvimento Tecnológico de Linhas Férreas. Presidente, muito obrigado. O povo anapolino tem um carinho, um amor muito grande pelo senhor. E queria dizer para o senhor, para o Major Vitor Hugo, que lá estão todos de pé e à ordem, aguardando 2022, para a gente fazer aquilo que sempre fez há 4 anos atrás e vamos repetir. Deixa sua mensagem a todos eles, presidente. Só tenho a agradecer a todos de Goiás. Sempre tive um apoio muito grande da população e vocês são em grande parte os responsáveis por estar aqui. E juntamente com Deus, né, pedimos para que abençoe a todos nós nessa missão de conduzir o Brasil e o nosso município. Deputado. Um grande abraço para Anápolis e nosso compromisso de ajudar a cidade cada vez mais. Valeu.